A gente volta a falar sobre eleições americanas. Uma pesquisa do New York Times-Siena apontou uma vantagem de 8 pontos percentuais de Trump sobre Biden entre os eleitores registrados. 49% dos entrevistados disseram que vão votar para o republicano, enquanto 41% preferem o democrata. Segundo o um Instituto de Pesquisa, o mau desempenho de Biden no debate da CNN gerou preocupações entre os eleitores democratas e independentes em relação à capacidade do presidente americano de governar o país de forma eficiente por mais quatro anos. A pesquisa ouviu 1.532. Eleitores por todo o país de 28 de junho a 2 de julho.